Ei, você, como vai? Conta uma coisa aqui para mim. Você acredita em Deus? Não sabe? Tá na dúvida? Ah, nunca pensou a respeito? Tudo bem. Eu sou a tia Carminha, evangelizadora da Comunhão Espírita de Brasília, e é justamente sobre a existência de Deus que nós vamos conversar na nossa videoaula de hoje, que está começando agora. Espero que escute o que eu tenho pra dizer. Eu quero desejar boa tarde pra você. Boa tarde pra você, boa tarde para mim. Boa tarde para nós e que o dia seja assim. Boa tarde pra você, boa tarde para mim. Boa tarde para nós e que o dia seja assim. Muito bom. No início de toda a aula presencial, nós fazemos uma prece. Nas videoaulas será da mesma forma. Então vamos fechar os nossos olhos, pensar em Deus, agradecer por estes instantes em que estamos reunidos novamente, mesmo que por vídeo, e pedir que Deus abençoe os nossos alunos, todos os seus familiares e que possamos aproveitar bastante esses ensinamentos de hoje. Que assim seja. Você acredita em Deus? Já parou para pensar o motivo de acreditar ou não em Deus? Muitas pessoas não acreditam nele, por diversos motivos. E isso me faz lembrar de uma história, a do cabeleireiro que não acreditava em Deus. O cabeleireiro que não acreditava em Deus. Uma mulher foi ao salão de beleza, como fazia toda semana. Conversa vai, conversa vem, começaram a falar sobre Deus. O cabeleireiro disse: Eu não acredito que Deus existe. Por quê? Ela quis saber. Eu tenho os meus motivos. Mas você não pode me contar? Está bem. E ele começou a justificar-se. Se Deus realmente existisse, não haveria tantas pessoas doentes, tantas crianças abandonadas. Se ele existisse mesmo, não haveria tanto sofrimento como vemos todos os dias no mundo. O cabeleireiro terminou o trabalho e a mulher foi embora. Quando saiu, ela viu uma pessoa em pé do outro lado da rua. Ao observá-la, lembrou-se do que tinha acabado de escutar e resolveu voltar. Sabe de uma coisa? Cabeleireiros não existem. Como não? Ele falou. Eu estou bem aqui na sua frente. Eu não sou um deles? Não, cabeleireiros não existem. Se existissem, não haveria pessoas com barba e cabelos longos e sujos como os daquele mendigo do outro lado da rua. E milhares de pessoas no mundo têm os cabelos desarrumados. Ora, é claro que cabeleireiros existem. O que acontece é que algumas pessoas não os procuram. E isso é uma escolha delas. Não podemos obrigar ninguém a ir a um salão de beleza. Então a moça respondeu: Exatamente, é justamente isso. Deus existe, mas algumas pessoas não o procuram. E isso também é uma opção delas. De fato, não podemos obrigar ninguém a acreditar em Deus. A primeira pergunta do Livro dos Espíritos, aquele que Allan Kardec escreveu com a resposta dos espíritos superiores para as perguntas que ele organizou, lembra? Então, a pergunta número 1 do Livro dos Espíritos é justamente esta: que é Deus? Notem que ele não perguntou quem é Deus, porque sabia que Deus não é uma pessoa. E também não perguntou o que é Deus, porque sabia que Deus não é uma coisa. E a resposta dos espíritos superiores foi esta: Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Vamos tentar entender o que significa isso? Inteligência suprema, a maior inteligência que existe, a inteligência perfeita, causa primária de todas as coisas, criador de tudo que existe. Na verdade, é mais fácil perceber a criação de Deus do que tentar entendê-lo. E isso me faz lembrar de uma outra história, a do fazendeiro que perdeu o relógio. Enquanto inspecionava a plantação, um fazendeiro perdeu o relógio.
Ele procurou por toda parte e nada. Cansado e entristecido, foi embora para casa, mas não conseguia parar de pensar no relógio, que tinha para ele um grande valor sentimental. Algumas crianças que brincavam ali perto notaram que ele estava entristecido e perguntaram o que aconteceu. Ao saberem que ele perdeu o relógio, decidiram procurar também. Elas ficaram um tempão na plantação, procuraram por toda parte, mas ficaram cansadas e foram embora para casa. Apenas um garotinho decidiu ficar, na certeza de que encontraria. Depois de um tempo, ele saiu de lá com o relógio na mão. Como você conseguiu encontrá-lo? Eu não fiz nada, a não ser ficar sentado no chão. No silêncio, escutei o tic-tac do relógio, olhei para a direção certa e ele estava lá. Pois bem, da mesma forma que o garotinho da história conseguiu perceber onde estava o relógio, basta silenciarmos um pouco a nossa mente e ficarmos bem atentos para percebermos a presença e a obra de Deus na nossa vida, mesmo sem enxergar. Vejamos o que nos diz a pergunta número 4 de O Livro dos Espíritos. Onde se pode encontrar a prova da existência de Deus? Resposta dos Espíritos Superiores. Não há efeito sem causa. Procurai a causa de tudo que não é obra do homem, e a vossa razão responderá. Se olharmos à nossa volta, nem será preciso procurar muito para encontrar um monte de coisa que só pode ter sido criada por uma inteligência superior. Essas coisas que Deus criou é que os espíritos superiores chamaram de efeito. A causa é o próprio Deus. E vocês já estudaram sobre várias dessas obras de Deus nas aulas de ciências da escola. Por exemplo, o planeta Terra, a nossa casa, ele é conhecido como o planeta azul, por ter 70% da sua superfície coberta de água. Só uma inteligência perfeita pensaria nisso. O sistema solar, conjunto de planetas e diversos outros astros do universo, como asteroides, meteoros, cometas e outros. O Sol é a estrela central desse sistema. Uma perfeição, não é mesmo? A Via Láctea, ou Estrada do Leite, é tão grande que não dá nem para ver onde fica a Terra. E olha que isso tudo é apenas uma parte do universo. Vocês acham que é mais provável que este mundo em que vivemos tenha sido criado por Deus ou existido ao acaso? Allan Kardec também fez esta pergunta aos espíritos superiores. É a questão número 8 de O Livro dos Espíritos. Que pensar da opinião que atribui a formação primária ao acaso? Resposta: um absurdo! Que homem de bom senso pode considerar o acaso como um ser inteligente? E além disso, o que é o acaso? Nada! Vocês já perceberam como a obra de Deus é perfeita e organizada? Por exemplo, as estações do ano são sempre as mesmas e na mesma ordem. Primavera, verão, outono, inverno. De novo, primavera, verão, outono, inverno. Já pensaram se fosse tudo bagunçado? Como os agricultores iam planejar a melhor época de plantar e de colher? Seria impossível. Outro exemplo são as fases da Lua. Vocês sabiam que o movimento gravitacional da Lua influencia as marés? Como elas são sempre as mesmas fases e na mesma ordem, todos aqueles que dependem do mar para viver podem se planejar. Vocês conhecem as fases da Lua? Cheia, minguante, nova ou crescente. Outro exemplo de efeito inteligente são as órbitas dos planetas. Já pensou que confusão seria se os planetas não tivessem uma órbita definida? Não é bom nem imaginar. E para finalizar, uma frase que eu gosto muito, também num livro de Allan Kardec, mas em um outro chamado A Gênese. Deus não se mostra, mas se revela pelas suas obras. A melhor maneira de enxergar Deus é observando tudo que ele criou. E agora, depois de todas essas evidências, alguém aqui ainda não acredita em Deus? Que tal se durante a semana nós tentarmos, mesmo que por uns instantes apenas, silenciarmos a nossa mente, ficarmos bem atentos para tentar sentir a presença de Deus em nossa vida? Igual ao garotinho que encontrou o relógio.
Dessa forma, vai ficar mais fácil passar por esses momentos da quarentena com mais alegria, com mais equilíbrio e confiança, na certeza de que Deus nos criou com muito amor e que cuida de todos nós, mesmo daqueles que não acreditam nele. Vamos tentar? Para encerrar, vamos fazer a nossa prece. Vamos fechar os olhos, agradecer a Deus por toda a natureza, pela nossa vida, pela nossa família, pelo alimento de cada dia. E que Ele nos ajude, não apenas a perceber a presença dEle por meio das suas obras, mas também a valorizar e a cuidar de tudo que Ele criou. Que assim seja. Boa semana, fiquem com Deus. Espero que escute o que eu tenho pra dizer. Eu quero desejar boa tarde pra você. Boa tarde pra você, boa tarde para mim. Boa tarde para nós e que o dia seja assim. Boa tarde pra você, boa tarde para mim. Boa tarde para nós e que o dia seja assim. Muito bom.